Fala galera, vamos lá. Tá fazendo isso aqui, essa última parte do revisaço de ética. Eu demorei um pouco, pessoal, tive uns percalços, mas hoje é dia 15, segunda-feira, né? Faltam poucos dias aí pra prova aí do MPU. Então galera, é mais como revisão, tá? E se você tá com pressa, pô, não assiste o vídeo. É mais como revisão. Eu vou estar focando na lei, fazendo alguns apontamentos que nem eu fiz em improbidade. Achar que estou devagar, aumenta a velocidade do vídeo aí, beleza? Ou vai direto na Constituição, quer dizer, na Constituição não, no caso na Lei 8.112, e vai no artigo 116, 117, beleza, pessoal? E é isso aí. Vamos lá, vou até voltar aqui para o 116. 116. Então vamos lá, pessoal. É do regime disciplinar. São deveres do servidor. Eu não vou ler tudo, tá, pessoal? Eu vou fazer os apontamentos naquilo que eu acredito ser mais importante, ou que mais cai, ou aquilo que eu acredito possa cair mais. E aconselho a galera, pô, o que tinha que ser feito foi feito. Dá uma revisada na legislação, dá uma leitura na lei seca, sempre é bom. Entendeu? Então vamos lá. São deveres do servidor: exercer com zelo e dedicação as atribuições do cargo, ser leal às instituições, observar as normas legais, cumprir as ordens superiores, exceto quando manifestamente ilegais. Pessoal, perceba que essa questão de deveres aí está muito ligada ao decreto 171, né? Que fala sobre os deveres do servidor e etc. e tal. Então tá muito ligado, realmente. Se você ler o decreto, você vai perceber que muitos dos deveres aqui se encaixam perfeitamente e vice-versa. Aí vamos lá, atender com presteza ao público em geral. Aí tá falando sobre expedição de certidões, isso tudo é dever. Ó, levar as irregularidades de que tiver ciência em razão do cargo, conhecimento autoridade superior, zelar pela economia do material e conservação, guardar o sigilo sobre assunto da repartição. Manter conduta compatível com a moralidade administrativa. Lembrando que moralidade é um dos princípios que regem a administração pública. Ser assíduo e pontual. Tratar com urbanidade as pessoas. Representar contra ilegalidade, omissão ou abuso de poder. Aí tem um parágrafo único aqui que fala aí do inciso 12, né? Aí tá falando, ó, a representação do que trata o inciso 12, essa aqui, representar contra ilegalidade, deve ser encaminhada pela via hierárquica. Será encaminhada pela via hierárquica e apreciada pela autoridade superior, aquela contra a qual é formulada, segurando-se ao representando ampla defesa. É isso aí. Vamos lá, para as proibições. Mas antes disso, cara, ao servidor é proibido ausentar-se de serviço durante expediente sem prévia autorização do chefe imediato, entendeu? Você não pode se ausentar sem a prévia autorização. Retirar sem a prévia anuência da autoridade competente qualquer documento objeto, recusar fé a documentos públicos, isso é importante também. Aí vai lá, promover, manifestação, resistência. Mas aqui, ó, eu marquei já alguns incisos que eu acredito ser mais importante. Cometer a pessoa estranha à repartição fora dos casos previstos em lei. O desempenho de atribuição que seja de sua responsabilidade ou de seu subordinado. Galera, cometer serviço a pessoa estranha é caso de advertência. Cometer serviço, no caso, a outro servidor é suspensão. Beleza, galera? Então fica atento a isso aí. Mas é o quê? Serviço que seja estranho às atividades do servidor, né? Então, fica atento a isso aí. Cometer serviço a pessoa estranha, advertência. Cometer serviço a outro servidor, no caso estranho, alheio às atividades do cargo, é suspensão, beleza? Hipótese de suspensão. Mas a gente vai estar falando mais sobre as penalidades lá na frente. Coagir, aliciar, subordinado, sentido de filiar em associação profissional, sindical. Manter sob sua chefia imediata, cargo, função. Ó, isso aqui, eu esqueci, eu nem destaquei isso aqui, mas isso aqui é importante, ainda bem que eu li, ó. Manter sob sua chefia imediata,
Se eu não me engano, caiu agora em 2018. Encargo, função de confiança, cônjuge, companheiro ou parente até o segundo grau civil. Galera, se falar primo, primo é quarto grau, né? Então, eles geralmente colocam primo lá pra já desvirtuar o caso. E é até segundo grau, beleza? Não é terceiro grau, é até o segundo grau, muito menos quarto. Vamos lá. Valer-se do cargo para lograr proveito pessoal de outro em detrimento da dignidade da função pública. Aí vamos lá. Aqui, ó, inciso 10. Participar de gerência. Então, lembra que a gente está nas proibições, né? Então, o que é proibido? Participar de gerência ou administração de sociedade privada, personificada ou não personificada. Exercer o comércio, exceto na qualidade de acionista, cotista ou comanditário, beleza? Comanditário. Tem umas palavrinhas que tá, meio chata de pronunciar, mas enfim. Essa é na qualidade de acionista, cotista ou comanditário, ok? Então, esse é o inciso 10. Bom, vamos lá. O inciso 11 também. Eu acho muito importante aqui. Atuar como procurador ou intermediário junto a repartições. Esses aqui, cara, que eu destaquei, são os que eu vejo mais cobrados em provas. Então, por isso que eu destaquei. Não quer dizer que os outros não possam ser cobrados. Estou dizendo que esses são os que eu vejo ser mais cobrado. Ó, atuar como procurador intermediário junto a repartições públicas, salvo quando se tratar de quê? Benefícios previdenciários ou assistenciais. De parentes até o quê? Até o segundo grau. Aqui, ó, de parentes até o segundo grau e de cônjuge ou companheiro. Então, é vedado, é proibido atuar como procurador intermediário junto a repartições públicas? Sim, é proibido. A regra é essa. Salvo quando o quê? Se tratar de benefícios previdenciários ou assistenciais. De parente até o segundo grau e de cônjuge ou companheiro, beleza? Aí tá aqui, receber propina, comissão, presente, vantagem, em razão de suas atribuições, aceitar comissão, emprego, pensão, de estado estrangeiro, né? Muito político aí, enfim. É, praticar usura sob qualquer de suas formas. O que que seria praticar usura, pessoal? Praticar usura é emprestar a juros abusivos, entendeu? Isso já tem o banco já faz isso, né? Então, no caso aqui, praticar usura, você não pode, como servidor, é proibido, entendeu? É praticar usura, juros abusivos. Entendeu? Aí o mérito de quanto seria esses juros, eu não me lembro de ter visto perguntando especificamente, mas é juros abusivos. Leva isso em mente, entendeu? Usura é isso, praticar emprestar juros emprestar dinheiro a juros abusivos, beleza? Proceder de forma decidiosa, utilizar pessoal ou recurso material de repartição em atividades particulares, é proibido. Cometer outro servidor atribuições estranhas ao cargo que ocupa, exceto em situações de emergência ou transitória. Então perceba que eu já falei lá no curso, cometer outro servidor é proibido. Estranhas ao cargo, ó, ao cargo que ocupa, beleza? Ó, cometer a outro servidor atribuições estranhas ao cargo, não é atribuições do cargo, é atribuições estranhas ao cargo. Porque às vezes, por que que eu repito determinadas coisas, cara? Porque eu sei que tem pessoas que estão estudando há muito tempo, que isso aqui é batata, talvez nem vão assistir esse vídeo, ou estão assistindo só para fins de revisão, e tem pessoas que estão iniciando agora, cara. Então, é por isso que às vezes eu fico repetindo as mesmas coisas, mas é importante. Ainda mais que agora não tem muito o que chorar, não. É revisar e ir para a prova, mentalidade de campeão, isso aí. Ó, cometer outro servidor atribuições estranhas ao cargo que ocupa. Qual é essa hipótese? Essa hipótese é de suspensão. Lembre-se disso. A pessoa estranha é o que? Advertência. A servidor é suspensão, a penalidade. Então vamos lá. Exercer quaisquer atividades que sejam compatíveis com o exercício do cargo, função. Aí, parágrafo único. A vedação de que trata o inciso 10 deste artigo
artigo não se aplica nos seguintes casos. Ele tá falando daquela lá do. Aqui é do. Da acionista, essas coisas, ó. Olha só. Participar de gerência ou administração de sociedade privada, personificada ou não personificada. Exercer comércio, exceto na qualidade de acionista, cotista ou comanditário. Então ele tá falando dessa exceção aqui, né? Que é proibido. Aí tá falando, exceto o comércio. Calma aí, exercer o comércio, exceto a qualidade de quê? De acionista, cotista ou comanditário. Aí agora a gente vai lá no inciso que ele tá falando, ó. É a vedação de que trata o inciso 10 deste artigo não se aplica nos seguintes casos. Aí vamos lá. Participar nos conselhos de administração e fiscal de empresa. Por que que é importante isso aqui, cara? Porque ele geralmente descobre as exceções, entendeu? Então é importante estar com isso em mente, ó. Participar nos conselhos de administração, fiscal de empresas ou entidade. Você sabe que é vedada a regra. É proibida a regra. Ele proíbe que é participar como que nem tá lá no inciso 10. E aqui a gente está vendo a exceção. Participar nos conselhos de administração e fiscal de empresas ou entidades que a União detém o quê? Direto ou indiretamente, participação do capital social ou em sociedade cooperativa constituída para prestar serviços a seus membros. Beleza, pessoal? Aí vai lá, inciso 2, gozo de licença para o trato de interesses particulares. Aí tá falando na forma da legislação, ó, observar a legislação sobre conflito de interesse. Ok. Artigo 118. E, cara, nas questões lá do inciso, eles vão cobrar, eles vão perguntar a regra e vão falar a exceção. Ou vão perguntar a regra geral e perguntar a exceção, ou vão perguntar somente a regra. Entendeu? Se perguntar somente a regra, é proibido, tal, tal, tal. Beleza, certo. Se restringir a regra, somente e tal, tal, tal. Aí você marca. Eu acredito que nessa altura do campeonato você já fez questões, você entende mais ou menos como é que a banca cobra. Mas vamos lá. Eles podem cobrar a literalidade do texto, pode pegar os períodos, que nem eu já falei, inverter, misturar. Tem uns vídeos aí que eu já dei uns bizus com relação a isso. Mas vamos lá. Artigo 118. Ressalvado os casos previstos nesta Constituição, é vedado o quê? Acumulação. Lembrando, cara, aqui, eu esqueci de falar aqui, aquele artigo, o inciso 14, ele foi cobrado em 2016 pela FUB. O inciso 6, 16, inciso 16, inciso 16, é isso mesmo. Utilizar pessoal ou recursos materiais de repartição foi cobrado na Polícia Civil do Maranhão, se não me engano, em 2018 agora. Entendeu? E atuar como procurador intermediário. Esse aqui, para mim, é um dos mais importantes, que fala sobre atuar como procurador intermediário junto a repartições públicas, salvo quando se tratar de benefícios previdenciários ou assistenciais de parentes até o segundo grau. Esse aqui, cara, despenca. Para mim, esse aqui é um ponto-chave, assim, que você tem que tá na mente, beleza? Então vamos dar continuidade aqui, voltando. Artigo 118 diz o seguinte: a gente está falando da acumulação, tá, pessoal? Vou voltar aqui, ó. Talvez não tenha visto. Ó, a gente está em acumulação. Acumulação. Da acumulação. Ressalvados os casos previstos na Constituição, é vedada a acumulação remunerada de cargos públicos. Quais são os casos previstos na Constituição, pessoal? Só para lembrar lá a questão dos casos previstos na Constituição, que fala sobre acumulação de cargos públicos. Beleza? Eu vou estar aqui falando para vocês rapidamente aqui. É o que acontece. Dois de professor, um de professor mais um técnico científico e dois de profissional de saúde, que está lá no artigo 37, inciso 16, salvo engano, se eu não estou enganado, é isso aí, que fala sobre o que pode acumular. Dois de professor, um de professor mais um técnico ou técnico científico e dois de saúde. Esses são os cargos acumuláveis. Por isso está falando, ressalvados os casos previstos nesta Constituição, é vedada a acumulação remunerada de cargos públicos. Ressalvados os cargos previstos na Constituição. Beleza? Que eu falei nesta Constituição. A gente está na Lei 8.112, então não é nesta, é na Constituição. Vamos lá, parágrafo 1º, aí diz a proibição, estende-se a cargo, emprego, funções, autarquias. Cai questão falando sobre isso, dizendo que não se estende a autarquias,
empresas públicas, pô, se estende, cara, se estende a tudo, seja direta, administração direta e indireta. Aí vamos lá, parágrafo segundo. A acumulação de cargos ainda que ilícita fica condicionada à comprovação de compatibilidade, outro tipo de questão que eles podem cobrar. Eles vão contar uma historinha e vão dizer geralmente, cara, o que eu acredito que pode acontecer, não estou dizendo que vai acontecer, eles cobrarem um enunciado grande, tentar cansar a galera derrubar a galera pelo cansaço. Estão colocando enunciados grandes e trocando uma palavrinha ou outra, entendeu? Por isso, eu friso a questão da importância de ler a lei. É claro que todo o conteúdo tem aqueles esqueminhas, tudo isso é válido. Eu acredito que você já tem. Se não tem, também não é para entrar em desespero. Vai para a legislação, lê, faz o teu melhor naquilo que você pode, mas também não entra em colapso, não, cara. Não dá para. Enfim. Aí vamos lá. Em outros vídeos eu falo acerca dessa questão mais de mentalidade e preparação para a prova, mas senão o vídeo vai ficar gigantesco. É aqui, ó. Acumulação de cargos ainda que ilícita, fica condicionada. Eles vão falar que é incondicionada, entendeu? A comprovação de compatibilidade horária. Então, ou seja, tem que ter compatibilidade. Ainda que os cargos sejam acumuláveis, eles têm que ser compatíveis, entendeu? Os horários têm que ser compatíveis, ok? Então, aqui, ó. Compatibilidade de horários. Aí considera-se a acumulação proibida, a percepção de vencimento de cargo, emprego público efetivo com proventos da inatividade, salvo quando os cargos de que decorram essas remunerações forem acumuláveis na atividade. Então, agora é artigo 119, o servidor não poderá exercer mais de um cargo ou comissão. Aí está falando, eu vou pular isso aqui, tá, pessoal? Vocês leem aí na casa de vocês, que senão vai ficar muito grande o vídeo. E a ideia aqui não é ler a lei toda para vocês. É para apontar alguns pontos mais importantes do edital, né? Na parte de ética. Vamos lá. Das responsabilidades. Artigo 121. O servidor responde civil, penal e administrativamente pelo exercício irregular de suas atribuições. Cara, essas três esferas aqui, ó, isso cai em prova. Porque são as três esferas. Ele responde civil, penalmente e administrativamente. E aqui ainda fala, artigo 122. A responsabilidade civil decorre de ato omissivo ou comissivo. O que que eles podem dizer? Ah, somente de ato omissivo ou somente de ato comissivo? Entendeu? Somente de ato doloso, aí excluindo o culposo ou vice-versa. É aqui que eles mudam, cara. Que resulte em prejuízo ao erário ou a terceiros. Entendeu? Aí vamos lá. A indenização de prejuízo dolosamente causado ao erário somente será liquidada na forma previsto no artigo 46, lá, lá. Enfim, isso aqui é mais para questão de indenização, né? Vamos lá. Parágrafo 2º. Tratando-se dano causado a terceiros, responderá o servidor perante a fazenda pública em ação que é regressiva. Regressiva. Fica atento aí. A obrigação de reparar o dano estende-se aos sucessores e contra ele será executada até o quê? Até o limite do valor da herança recebida. Não pode ultrapassar disso. Então vamos lá. A responsabilidade penal abrange crimes e contravenções imputadas ao servidor nessa qualidade. Aí é o artigo 124. A responsabilidade civil administrativa resulta de ato omissivo ou comissivo praticado em desempenho de cargo ou função. Então perceba que é omissivo ou comissivo, fica atento. Isso aqui é importantíssimo, que o que as sanções civis, penais e administrativas poderão acumular-se, sendo independentes entre si, beleza? Elas podem acumular-se, não quer dizer que elas vão se acumular, elas poderão acumular-se, sendo independentes entre si. E esse o artigo 126 aqui é um dos principais, na minha opinião, aqui também. Por quê? Porque ele fala o quê? A responsabilidade administrativa do servidor será afastada no caso de absolvição criminal, que nega a inexistência do fato ou de sua autoria. É aquele. Não sei se vocês sabem, provavelmente deve saber, né? É um mnemônico. É o tal do FINA. Que acontece? Ó, a responsabilidade administrativa. Deixa eu apagar aqui esse verde aqui. Esse verde, eu tô muito louco. Aqui, esse vermelho aqui. Para marcar, ó, a responsabilidade administrativa do servidor será afastada.
Afastada. Quando? Quando o quê? Quando é que ela pode ser afastada? No caso de absolvição criminal, que negue o quê? A inexistência do fato, negue a existência do fato ou de sua autoria. Então, fino. Fato, inexistência do fato, inexistência do fato ou negativa de autoria. Beleza? É assim que você vai levar. Inexistência do fato negativo de autoria. Aí você pega esse mnemônico, você vai conseguir gravar. Beleza? Então, é simples. Ou você grava. É só para facilitar, né? Tem dispositivos que dá para gravar sem mnemônico tranquilamente. Tem pessoas que têm mais facilidade, tem outros que só prejudica. Mas nesse caso aqui, se quiser gravar, grava o fino, entendeu? Negativa de autoria, inexistência do fato. Negativa de autoria, inexistência do fato. Esses são os casos que afastam a responsabilidade administrativa do servidor, beleza? Só em caso de absolvição criminal. Percebo que eles vão tentar trocar isso aqui, ó. Absolvição criminal, ou vão tentar restringir, ou colocar outras hipóteses aqui. É somente nessas hipóteses. Ficou claro aí? Espero que sim. Claro que você não tem como você responder, que é um vídeo, né? Cabeça, minha, tô. Olha só. Então, você tem uma aposta aqui, ó. Isso aqui você tem que ter em mente, ó. Vai que, né? Porque cai, cara, cai direto, cai em vários concursos, já caiu em diversos concursos. Isso aqui, cara, olha só, isso aqui caiu no STJ. Por quê? Por que eu tô falando isso? Porque tá aqui na minha Constituição. Eu tô com a Constituição aqui aberta, entendeu? Além de estar aqui no computador, eu tô com a Constituição aberta. Então eu tenho anotado as paradas aqui. Então eu posso dizer pra você: caiu aqui em 2018 no STJ. Beleza? Então, grava isso aí. Vamos lá. Aí o artigo 126, você lê depois, poderá ser responsabilidade civil, penal, administrativamente, por da ciência. Não vou ler tudo. Agora das penalidades. São penalidades disciplinares. Galera, fica atento isso aqui, ó. Ah, isso é bobeira. Isso é fácil. Tá, beleza, isso é fácil, mais um motivo para você ter a obrigação de saber. Então, vamos lá. Das penalidades. Penalidades disciplinares: advertência, suspensão, demissão, cassação de aposentadoria ou disponibilidade, destituição de cargo em comissão, destituição de função comissionada. Advertência, suspensão, demissão, essas são as penalidades. Então, galera, fica ligado. Isso aí tem que tá no sangue. Aí vamos lá, eu vou dar um salto aqui pro artigo 130. Aqui, ó. A suspensão será aplicada em caso de reincidência das faltas. Isso aqui, no caso, pô, reincidiu. O cara cometeu, recebeu advertência. Foi cometer cometeu outra infração. E seria hipótese de advertência de novo. Ele vai o quê? Levar a suspensão. Ó, a suspensão será aplicada caso de reincidência das faltas punidas com advertência e de violação das demais proibições que não tipifiquem infração sujeita à penalidade de demissão, não podendo exceder 90 dias. Outra coisa, os prazos, né, pessoal? Os prazos, tem que estar atento aos prazos. É o quê? 90 dias. Então, fica ligado aí. Será punido com suspensão até o quê? Até 15 dias. O servidor que injustificadamente recusar-se a ser submetido à inspeção médica, determinado pela autoridade competente, cessando seus efeitos a penalidade uma vez cumprida a determinação. Então, o cara se recusou a submeter à inspeção médica, ele vai ser o quê? Suspenso. Aí vamos lá. Quando houver conveniência para o serviço, a penalidade de suspensão. Isso aqui é importante, por quê? Porque é uma exceção, entendeu? No caso aqui, é um negócio que foge um pouco à regra. Quando houver conveniência para o quê? O serviço público, a penalidade de suspensão poderá ser convertida em multa na base de 50%. Galera, olha só. O que acontece? Eu duvido, cara, se cair uma questão assim, ó, só copiando e colando, ou então mudando um período, colocando um negocinho, se a galera não vai errar isso aqui. Sabe por que vai errar? Por causa que é texto de lei. E eu falo para vocês, não falo, eu não sei, pô. Tô muito longe de saber tudo. Mas uma coisa que eu aprendi a duras penas, cara, é
Tem que ler a lei, cara. Tem que ler a lei. Claro que com estratégia, tudo isso, mas tem que ler a lei, beleza? Ainda mais na prova do MPU, porque tirando português, administração e arquivologia, o resto tudo é legislação. Ou eu tô mentindo? A base de AFO tá dentro de administração, tem a lei de responsabilidade fiscal. Pô, o resto todo, direito constitucional, direito administrativo, é tudo legislação, cara. Então, enfim, né? Vamos lá, 131. As penalidades de advertência e suspensão terão seus registros cancelados após o quê? 3 e 5 anos de efetivo exercício, respectivamente, se o servidor não houver nesse período praticado nova infração disciplinar. Beleza, até aí. E a gente agora tá o quê? A gente tá no inciso, no artigo 132. Aqui, ó. Deixa legal. Cancelamento da penalidade não surtirá efeitos retroativos. Beleza. Artigo 132. Cara, olha só. A demissão será aplicada no quê? Nos seguintes casos: crime contra a administração pública, abandono de cargo, inassiduidade habitual, improbidade administrativa. Percebeu que eu coloquei um asterisco aqui, né? No caso de improbidade administrativa, que você leu lá no 8429, que é importantíssimo. Ó, incontinência pública, conduta escandalosa na repartição. Porque eu também destaquei essa aqui, incontinência pública e conduta escandalosa na repartição. Por quê? Porque é algo que vai meio contra é meio contraintuitivo. Crime contra a administração pública? Pô, demissão. Abandono de cargo? Demissão. Inassiduidade habitual? Demissão. Improbidade? Você poderia até ficar em dúvida, mas também é demissão. Agora, aqui, incontinência pública e conduta escandalosa na repartição? Aí tu, pô, será que conduta escandalosa na repartição é demissão? É hipótese de demissão, beleza? Insubordinação grave em serviço, ofensa física em serviço a servidor particular, salvo em quê? Legítima defesa, beleza? A gente pode colocar um caso hipotético, uma historinha. Aí aqui, legítima defesa própria ou de outro, ou de outrem, né? Aplicação irregular de dinheiros públicos, revelação de segredo, o qual se apropriou em razão do cargo, lesão aos cofres públicos, dilapidação do patrimônio nacional, corrupção, acumulação ilegal de cargos, empregos e funções públicas. Acumulação ilegal também hipótese de demissão. Aí tá falando lá, aqui ó, detectada a qualquer tempo acumulação ilegal de cargos, empregos ou funções, autoridade que refere o artigo notificará o servidor por intermédio de sua chefia imediata para apresentar opção no prazo prorrogável de quê? De 10 dias, contada a data da ciência, a regularização imediata, cujo processo administrativo disciplinar se desenvolverá nas seguintes fases. Aí está falando do processo administrativo disciplinar. Instauração com a publicação do ato constitui. Ó, instauração com a publicação do ato que constitui a comissão a ser composta por quê? Isso aqui, galera, é importante. Os que eu tô dando mais ênfase, cara, se for para ler, não tem tempo para ler. Cara, dá uma lida nisso aqui, ó. Instauração com a publicação do ato constitui a comissão a ser composta por quê? Dois servidores estáveis. Ó, e simultaneamente indicar a autoria e a materialidade da transgressão objeto de apuração. Então, pessoal, por fim, eu não vou ficar alongando muito nos comentários. Beleza? Então, eu já tô até indo falando demais aqui. Vamos lá pro próximo aqui, ó. Parágrafo 6º. Caracteriza-se a acumulação ilegal e provada má-fé, aplicar-se a pena de demissão. Caracterizada a acumulação ilegal de. Pô, tô lendo já meio doido aqui. Ó, caracterizada a acumulação ilegal e provada a má-fé, aplicar-se-á a pena de demissão, a destituição ou cassação à aposentadoria, disponibilidade em relação aos cargos, empregos e funções. O parágrafo no sétimo também é importante você ler, ó. Aí tá falando sobre o prazo de conclusão do processo administrativo disciplinar, submetido ao quê? Ao rito sumário. Aí tá falando, não excederá 30 dias. Percebo que eu tô dando ênfase, por quê? Porque tem prazo, cara. Prazo cai, entendeu? Geralmente cai. Não tô dizendo que é sempre que cai. Aí o procedimento, sumário rege pelas disposições deste artigo. Será cassada a aposentadoria ou disponibilidade do inativo que houver praticado
Cara, eu vi isso aqui em 2018, não me lembro onde foi, mas eu vi em 2018 isso aqui, cara. Foi alguma prova aí que eu não me lembro exatamente qual foi, falando sobre isso aqui. Será cassada a aposentadoria ou a disponibilidade do inativo que houver praticado na atividade falta punível com demissão. A destituição de cargo em comissão exercido por não ocupante de cargo efetivo será aplicada nos casos de infração sujeita a penalidades de suspensão e demissão. Tá falando de destituição de cargo, perceba, em comissão exercido por quem? Por não ocupante de cargo efetivo, né? Será aplicado nos casos de infração sujeita a penalidade de suspensão e demissão. Aí vai falando, não vou ler isso aqui, tá? Aí eu vou pular aqui, ó. As penalidades disciplinares. Isso aqui é outra parada que eu botaria assim. Percebo que na lei toda eu não coloquei tantos asteriscos, fiz tanta ênfase, não. Isso aqui eu faço muita ênfase aqui, ó. Ficou igual minha cara, mas beleza. Ó. As penalidades disciplinares serão aplicadas por quem? Pelo presidente da República, pelos presidentes das casas do Poder Legislativo e dos tribunais federais. E por quem aqui, cara? Olha só quem tá aqui. Procurador-Geral da República. Por isso que eu tô dando essa ênfase, beleza? Procurador-Geral da República. Quando se tratar de demissão, cassação, aposentadoria ou disponibilidade de servidor vinculado ao respectivo poder, órgão ou entidade. Aí, inciso segundo, pelas autoridades administrativas de hierarquia imediata inferior àquelas mencionadas no inciso anterior, quando se tratar de suspensão superior a 30 dias. Vamos lá, pessoal, tomei uma água aqui. Eu já tava. Tem que beber água, cara, senão, porra, é brabo. Aí, voltando, inciso segundo. Pelas autoridades administrativas de hierarquia imediatamente inferior, dá uma lida, pessoal, dá uma lida, tá? Pelo chefe da repartição de outras autoridades, aí dá lá. Artigo 142. A ação disciplinar prescreverá em 5 anos, quando as infrações puníveis com demissão, cassação de aposentadoria ou. Aqui, ó. Em 5 anos. Em 5 anos, isso aqui é importante. Eu esqueci de ressaltar esse fato aqui, ó. A ação disciplinar prescreverá em 5 anos quanto às infrações puníveis com demissão, cassação de aposentadoria ou disponibilidade e destituição de cargo em comissão, em 2 anos, quanto à suspensão, em 180 dias, quanto à advertência. O prazo de prescrição começa a correr da data em que o fato se tornou conhecido. Aí vai lá. Os prazos previstos na lei penal aplicam-se às infrações disciplinares. Lá, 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 lá. Abertura de sindicância ou instauração de processo disciplinar interrompe. Olha só. Abertura de sindicância. Vai vir uma questão. Pode vir uma questão falando que não interrompe. Você vai dizer o quê? Que interrompe até a decisão final proferida por autoridade competente. Aí o parágrafo quarto, né, que diz interrompido o curso da prescrição, o prazo começará a correr a partir do dia em que cessar a interrupção. Pessoal, essas foram as observações acerca da Lei 8.112. Das disposições aí dentro do, no caso do da parte de ética. Espero, não é um negócio esquematizado, né, algo bonitinho, mas é que nem eu te falei, que nem eu já falei aqui inúmeras vezes nos vídeos, dá uma ênfase na lei, isso é importante, entendeu? Porque o pessoal negligencia e muitas das vezes é cobrado a literalidade. Entendeu? Direto ou indiretamente. Então, por isso é sempre importante estar lendo a lei e a legislação. Por isso que eu fiz esses apontamentos na legislação. Espero que tenha sido claro. Espero que tenha ajudado vocês. Eu vou estar publicando ainda outros vídeos, as questões comentadas, algumas outras coisas acerca da lei, mais ou menos até quinta-feira, de conteúdo, porque eu também não acho certo, pô, pegar e entupir vocês de conteúdo e pô, pode haver
uma exaustão demais, enfim. Isso aí são pensamentos mais meus mesmo. Mas espero que tenha ajudado de alguma forma aí, galera. Valeu.